E hoje a Vale Play TV veio aqui cobrir o primeiro festival de inverno gastronômico aqui no Hotel Pé da Serra, com essa fogueira maravilhosa. E aqui você vai ter artesanato, barracas de comida típica. E para falar um pouquinho mais sobre esse festival, eu vou chamar aqui o proprietário Francisco. Olá, Francisco, boa noite, tudo bem? Prazer, tudo certo. Francisco, fala pra gente, vocês estão seguindo todos os protocolos exigidos pela Vigilância Sanitária, pela Prefeitura e essa festa maravilhosa aqui, que hoje vai estar todo mundo sentado, todo mundo se comportando. Com certeza, o importante aqui é o pessoal curtir, mas com segurança. A gente está tomando todas as medidas necessárias, segundo o Ministério da Saúde, e seguindo a orientação da própria Vigilância Sanitária de Pinda também. Aferimento de temperatura na entrada, álcool gel disponibilizado na entrada com segurança, disponibilizado em todos as barracas gastronômicas também espalhadas aqui pelo hotel. A gente quer que seja uma curtição com toda a segurança. Perfeito. Distanciamento das mesas também é importante ressaltar. Sim. E uma área aberta também, que o pessoal consiga curtir com segurança, com tranquilidade. Número limitado de pessoas para que tenha o distanciamento. Isso, exatamente. Perfeito. A gente agradece a sua recepção. Hoje eu estou aqui nessa noite maravilhosa no Hotel Pé da Serra com a senhora Solange Verol Nogueira, que é artesã aqui em Pindamonhangaba, uma das primeiras artesãs de Pindamonhangaba, e ela vai falar para a gente o que, que ela está achando de voltar às atividades depois de tanto tempo. Hoje está sendo bem agradável, boas vendas para todos, e é assim que a gente começa. Pindamonhangaba tem lugares maravilhosos, e tem artesãos também que fazem seus trabalhos muito bonitos. E é um prazer receber vocês aqui com toda a segurança, com álcool gel, com aferição de temperatura na entrada, com toda a segurança, pessoas sentadas, sem aglomeração.